Bom dia, pessoal. Advogado Arlen Ribeiro aqui com todos vocês. Tudo bem? Pessoal, hoje eu vou dirimir uma dúvida que tem sido muito constante nos comentários dos vídeos veiculados aqui no canal, como também no nosso grupo do WhatsApp. Se você não participa do nosso grupo do WhatsApp, o link para participação está aqui na descrição desse vídeo, que é a respeito de como proceder em grau de recurso, tanto no processo de posse como no processo de porte de arma de fogo. Pessoal, muitos processos, principalmente de uma forma inusitada, né, e tem acontecido com um grau aí num volume, né, que eu não tinha experimentado ainda na minha carreira, que são rejeições na concessão de posse de arma de fogo. Então, isso se dá, pessoal, principalmente na posse de arma de fogo por questões objetivas, ou seja, você deixou de anexar algum documento e essa não conformidade levou o seu processo ao indeferimento. O que que acontece nesse caso, pessoal? Por vezes, né, a Polícia Federal tem trocado, né, o dispositivo legal de comprovação de atividade lícita por questões aí de renda lícita. Eu acho um abuso de direito, tá, pessoal? A lei diz que você deve comprovar ocupação lícita e não renda lícita, tá bom? Mas muitos vão dizer, ah, mas é a mesma coisa, uma coisa leva a outra. Não, não leva, pessoal. Muitas das vezes a pessoa é um profissional autônomo que ainda não declarou imposto de renda, que não retira prolabore, às vezes ele participa de uma associação onde ele não retira lucro daquilo. Ele tem uma atividade lícita, mas não consegue comprovar ali a renda lícita, tá bom? Ele tem a ocupação lícita, mas não consegue comprovar a renda lícita. Isso acontece demais, tá? Principalmente com o MEI. Então, pessoal, você que é empresário, o que que você tem que fazer? Quando você coloca ali o seu contrato social, você deve, se possível, apostar também o prolabore da sua empresa, que comprova que você faz retiradas ali mensalmente ou como preferir aí da sua empresa. Mas esse comprovante tem que ter menos de 90 dias, tá bom? E aposta lá no seu processo. Pessoas que juntam a declaração de imposto de renda. Tem muita gente que junta a declaração e esquece de colocar o recibo de entrega. O recibo de entrega, pessoal, que confere a legalidade e a entrega efetiva daquela declaração de imposto de renda. Então, se você junta só a declaração, seu processo vai voltar. Eles não vão aceitar essa declaração como aí a comprovação de ocupação e renda lícita, tá bom, pessoal? Tem que apostar tanto a declaração como também o recibo. Junta, né? Vai lá no site I Love PDF, você consegue juntar no arquivo só esses dois documentos, a declaração e o recibo, tá bom? Agora, na questão do recurso, pessoal, do processo de porte de arma de fogo, o que que acontece? Na semana passada, eu peguei aqui um processo de um sujeito, pessoal, que sofre de injustas agressões e violência de toda sorte desse mundo, tá? Levou tiro, né? Trabalha em local ermo, né? Que não é amparado aí pelas forças de segurança pública. E o processo dele foi indeferido, tá? Ele pediu um despachante para fazer esse processo dele, e o processo dele foi indeferido e foi para grau de recurso. O que que esse rapaz, o despachante que fez o processo dele, fez? Foi lá, não estou falando mal de despachante não, tá, pessoal? Tem advogado também que faz isso, tá? Isso aí não tem nada a ver uma coisa com a outra. Você não precisa de ter um advogado para entrar com porte de arma e nem despachante. Você mesmo pode fazer. Eu estou falando do que aconteceu nesse processo. Ele foi lá, deu um copia e cola na petição inicial, né, de pedido de porte de arma e colou no recurso. Pessoal, no parecer do delegado, ele disse ipsis literis: grau de recurso não é copia e cola da petição inicial. Isso não pode acontecer, tá, pessoal? Você não pode repetir todas as alegações que você fez quando você pediu o porte de arma, repetir tudo lá no recurso. Isso não é assim. Quando você faz o pedido de porte de arma, pessoal, ali é artilharia pesada. Você vai alegar tudo, né? Se é atirador desportivo, já sofreu injusta agressão, já sofreu ameaça, apanha da mulher, você vai colocar tudo isso lá na petição inicial. Tudo, né? Tudo. Sei lá, pisar no seu pé, você vai colocar tudo que você puder
alegar que você precisa de um porte de arma, você vai colocar. Quando chega no grau de recurso, que sai aquele parecer do delegado, ele vai frisar alguns pontos, pessoal. Ali você vai se ater só àqueles pontos. Às vezes ele colocou lá, ó, o sujeito não demonstrou habitualidade, não demonstrou ser um atirador desportivo, quanto mais, né? O sujeito é só um portador de CR e não dá um tiro no clube. Aí, pessoal, você vai se ater só a esse ponto e vai atacar só esse ponto. Então você vai juntar foto, vai juntar habitualidade, certificados, vai juntar tudo e coloca ali nessa petição de recurso. Você não vai escrever tudo de novo da petição inicial, entendeu? Se você der um copia e cole, você vai perder essa chance aí do recurso. Não pode fazer isso, tá bom? Deve-se até o parecer ali do delegado indeferindo aí o seu porte de arma, tá bom? Porque senão aí, pessoal, eu vou dar uma dica para vocês, pessoal, e essa dica é muito importante. O processo de porte de arma, ele é muito caro no Brasil. Você tem que fazer um teste de tiro, que hoje em dia permeia quase R$1.000. Você tem que fazer exame psicológico e uma série de coisas que são ali exigências legais. E vocês querem economizar no principal, que é quem vai argumentar o seu direito. E às vezes, pessoal, barato sai caro. Eu pego aqui, às vezes, pedido de porte de arma, que o cara escreveu 5, 6 linhas. Não obedeceu formalidade nenhuma, né? Jogou dinheiro fora, pessoal, né? Aí você tem um indeferimento, você só vai poder fazer outro pedido daqui a 1 ano, ou seja, já venceu todos os seus exames, venceu o psicológico, você vai ter que começar tudo de novo. Então, na hora de contratar uma pessoa, né, para fazer o seu processo, principalmente de porte de arma de fogo, você não pode economizar, você não pode contratar qualquer pessoa. Tá bom? Porque senão você vai jogar dinheiro fora. Porte de arma no Brasil é uma situação complexa. Você deve respeitar determinadas formalidades. Tá bom? Então, pessoal, tem muita gente aí sendo enganado, pessoas fazendo processos porcos aí que Deus me livre. Só de olhar você já vê que não tem condição nenhuma de deferimento. Tá bom? Um processo qualquer, pessoal, de porte de arma de fogo que eu pego aqui, dá no mínimo de 15 a 20 laudas, 15 a 20 páginas, tá? Na petição inicial, no recurso, permeia aí de 10 a 15, que o recurso ele é um pouco mais, ele tem que ser um tiro de sniper, tem que ser uma coisa muito ali certeira, né? Você não pode enrolar muito. A carga desse tipo de petição é de uma carga de um mandado de segurança, você não pode enrolar muito. Você tem que tratar como se fosse um direito livre e certo. É óbvio que na legislação atinente, arma de fogo e produto controlado, não existe direito livre e certo. Estou falando da carga da petição. Você deve tratar como se fosse um direito livre e certo e argumentar como se o requerente fizesse jus objetivamente e de fato a esse direito ao porte de arma. Tudo bem, pessoal? Era isso que eu tinha para dizer nesse vídeo. Pessoal, espero ter esclarecido as dúvidas, né, das pessoas que me perguntam, né, a respeito de recurso de posse e porte de arma, tá bom? Mas não se esqueça de se inscrever no canal e curtir esse vídeo. Até mais, pessoal!